O vem Tu vê que descendo, vem aquilo ali, descendo, vem gente? descendo no samba das caçoluda, vem descendo, Nossa, vem esse descendo no cachorro tá samba das doidão. caçoluda, vem Outro, subindo, vem subindo credo. no samba das Aquele caçoluda. piorou. Balanca, balanca, balanca Só se vê a profunda, bunda. vem.